Assim também é a minha palavra. Ela não volta para mim sem nada, mas faz o que me agrada fazer e realiza tudo o que eu prometo. Isaías 55:11. Uma das grandes alegrias de quem planta uma árvore frutífera é poder vê-la bem carregada de frutos alguns anos depois. Tudo no tempo certo, até o momento de realizar a colheita dos frutos maduros e saborosos. Para árvores de regiões mais frias, acostumadas com o inverno rigoroso, se em algum ano a árvore não produzir bem, a resposta possivelmente será: o inverno não foi frio o suficiente. Estamos agora no período do inverno no hemisfério sul. Talvez muitos não gostem de temperaturas negativas, mas ela é muito importante para toda a natureza. Para algumas plantas, a ação do frio no inverno é fundamental para garantir uma safra de qualidade, cumprindo a sua função de alimentar o ser humano. Assim também é a palavra de Deus, ela é muito importante. Ela age em nós, cumprindo a sua função de apontar o pecado, mas também de mostrar o Salvador Jesus. A palavra nos mostra qual é a vontade de Deus, apontando para Jesus e para a vida eterna. Deus mesmo nos diz assim por meio do profeta Isaías: Assim também é a minha palavra. Ela não volta para mim sem nada, mas faz o que me agrada fazer e realiza tudo o que eu prometo. Infelizmente, muitas vezes, nós somos negligentes no estudo da palavra. Achamos que somos os donos do tempo, podendo fazer o que queremos. Mas ao agirmos assim, deixamos de receber o verdadeiro conforto e a tranquilidade em nossa vida. É necessário passarmos pelo inverno, reconhecendo os pecados, para depois podermos frutificar, reconhecendo as dádivas divinas. Nós podemos confiar que a palavra de Deus é verdadeira e fará o que promete. Sejamos nós também instrumentos da ação da palavra e do amor de Deus dando sentido, sabor e alegria aos que estão se perdendo. Oremos. Senhor, ajuda-nos a mantermos a tua palavra em nosso coração, gostando de a ouvir e estudar. Amém.